Gente, mais uma vez eu tô aqui no Espaço Dona com a minha amiga queridíssima Carmen. Tudo bom, Carmen? Bem, e você, Kiko? Tudo ótimo, né? Verão chegou. Maravilhoso, com essas roupas incríveis, as estampas maravilhosas, calor à cara de Ribeirão Preto. E você, com esse teu bom gosto, trazendo tudo isso. Você veio arrasar, né? Obrigada, Kiko. A gente procura caprichar, né? Porque o verão chama coisa bonita, alegre. E é isso aí. Eu fico impressionado assim, eu falo, gente, o que será que o pessoal vai inventar agora, nesse verão, que vai conseguir ultrapassar o outro e vai vir novidade? Porque cada vez, cada estação, são peças mais lindas do que a outra, marcas maravilhosas, ou seja, a criatividade das pessoas é tamanha, né? Tá muito grande, cada ano que passa é mais novidade, é mais coisa bonita, que a gente tá aí pra isso, pra renovar o guarda-roupa, né? Renovar, você tá chiquérrima, adorei teu look, azul é energia, cor, o branco, você tá sempre assim, um luxo, uma delícia as pessoas virem aqui. A Via Alegra é um lugar muito legal, fica aqui na Senador César Vergueiro, tem estacionamento próprio, é uma galeria, muito gostoso, né, Carmen? Muito agradável aqui. Gente, o verão chegou aqui no Espaço Dona, com tudo. Maria Amélia não tá linda, ela tá maravilhosa. Ela mesma falou, a loja é um luxo, né? Maravilhosa. Se uma modelo falar isso, meu bem, pode se rasgar. Corram pra cá. Esse look é muito lindo. É uma proposta verão maravilhosa, que é a cara de mulher chique descolada. Eu amei essa blusa, que ela tem a renda, ela é total black, mas ela tem a manga em renda, fazendo essa fusão, essa diferenciação toda. Ela é mais larguinha, super suave, uma blusa cândida mesmo. Uma coisa muito legal. Agora, gente, essa saia, com essa estamparia maravilhosa de color de verão, com cara de ribeirão, de sunshine, essa coisa toda, é um grito, é um escândalo. A gente fecha com esse colar maravilhoso, que ele é numa prata turca, que a Carmen traz especialmente aqui para a loja dela, para Espaço Dona. Menina bonita, loja bonita, roupa maravilhosa, é o vestido dessa marca Celestine. É uma marca muito legal, que tem um trabalho de estamparia digital totalmente relevante. O trabalho deles é chiquérrimo. É um vestido super básico, na verdade, porque ele é um vestido fluido, mais curto. A estamparia não é nada básica, porque ela é maravilhosa. Eu falo que é básico de você vestir um vestido desse e você já está pronta para qualquer lugar. Você arrasa, amiga. Mostra as costas para gente, vamos ver. Olhem só que luxo, super fresquinho, super descolado, maravilhoso. Que mulher não quer chegar numa festa, num lugar, num sunset, que são aquelas festas de final de tarde, tudo. Um drink no cair da tarde, arrasando desse jeito, me conta. Então vem aqui para Espaço Dona, o máximo. Que proposta legal, super urbana, super casual, um tom rosé que fica tão lindo, tão pueril. Ela ficou maravilhosa, né? Essa t-shirt é muito linda. Essa regata é o máximo, é bacana porque ela vem no camuflado, mas um camuflado totalmente colorido, uma fusão de cores. O silk em cima do camuflado é uma tendência muito forte agora. Mixar silk, camuflado, número, essa coisa toda vai bombar no verão. A calça é muito linda, que ela segue o fundo, né, da t-shirt, da regata dela, que é o rosé. Gente, é um look que eu não tenho muito o que falar. É colocar e arrasar. Macaquinho. Esse é o macaquinho. Guarda esse nome, sabe? O macaquinho. Aquele do verão, aquele que você precisa ter, que é a peça obrigatória, tem que ter, é esse aqui da Espaço Dona. Gente, ele é o máximo, ele é maravilhoso. Essa altura do campeonato, amiga, você já entendeu que as estampas, as roupas, as propostas aqui são o máximo, são maravilhosas. Ele é lindo, floral, fluido, gostoso, soft. Eu não tenho tanta palavra pra falar, né? Eu tenho que ficar inventando, porque ele é demais da conta. Você chega, arrasa e tomba tudo. Agora, o colar é muito bacana, porque ele dá o tom étnico que o macaquinho pede. Também é uma joia turca, né? Uma prata turca, que a Carmen traz aqui da Espaço Dona, é maravilhosa, você não encontra em outros lugares, ou seja, acabou, arrasou, não tem pra ninguém. Essa marca chique é uma marca mineira e ela é super conceituada no Brasil inteiro. Aqui na Espaço Dona, a Carmen traz a coleção inteira, ela arrasa. Gente, esse vestido é muito, muito, muito elegante. Ele tem um animal print muito sutil,
com o floral, né? Com os tropicals que a gente fala, mas de uma maneira que foi um casamento perfeito. Ele é em seda, ele é maravilhoso, ele é super fluido, ele é a cara do verão. Aqui ele tem essa parte de pedraria que entra como um acessório. Tanto que a gente não jogou colar, não jogou nada, porque o próprio vestido já faz o acessório. O que a gente fez foi o fechamento com os brincos, que são de prata turca, que são maravilhosos, e deixou ela mais linda do que ela já é. Aliás, Espaço Dona arrasa com qualquer mulher. É luxo total. Prometo que nem ligo nem go back. É sempre a mesma história que eu sei quem te espera. Agora vive dando mole e sou claro. Se você for de novo pra soul check.